como eu não sei dirigir, eu vou dar pra uma certa pessoa. Ah, faz muito bem. Pois é. Você viu? Você viu? Você viu? Mamãe, não, Andressa! Mamãe, não! Isso é um desrespeito na minha própria casa! Eu não admito isso! Calma, Raul! Isso aqui é comissão, eu ganhei com o meu trabalho! Nós estamos numa recessão, ninguém tá vendendo nada! Fala assim, Raul, pelo amor de Deus! Bicharia pode ser pra senhora! Isso é um trabalho honesto! Vá pro inferno! Não, o diabo que a carregue! Não fala assim com a minha mãe também, hein? Ai, que inferno! Você tá vendo? Você tá vendo, Francisca?